Fala galera, tudo certo? Estou aqui com o Zorzi e o André para apresentar uma linda bike, né André? Bonita bike, né? Uh-huh. Eu trouxe aqui para a galera que a gente já trouxe, essas bikes chegaram aí no meio do ano, né, para nós e tal. Uh-huh. E tem muita gente que não percebeu que tem dois modelos de four stroke, né? Isso. Então a gente trouxe aqui para comentar e apresentar esse modelo específico, né? Nós temos hoje as duas em estoque, uhum. A four stroke é mais tradicional, que todo mundo está acostumado, e essa aqui. Aí o Zorzi vai contar para a gente qual a diferença. É a long travel, então assim, ela tem um curso maior na suspensão dianteira, o que faz com que a bike fique melhor para descidas íngremes, né? Então ela tem a frente mais aberta por ser mais alta, ela vem com um pneu um pouco mais largo também, então ela é uma bike de cross country, só que ela vem um pouco mais preparada para quem gosta de descer. A gente sabe que não é todo mundo que sobe bem, né? Sim. Eu é que sei disso, né? Então assim, não é todo mundo que gosta de subir. Não, mas é todo mundo que sobe bem, mas quase todo mundo desce mal. É. Né? Então para quem curte descer, é uma bike que está um pouco mais preparada, só que ela continua tendo uma geometria de XC. Então assim, é para um XC mais agressivo, digamos. Sim, né? Que tem algumas outras marcas que mudam a nomenclatura. Mas é uma bike específica para o cara que gosta de descer e não quer perder o rendimento na subida. É, eu não sei se a especial... Eu lembro o Samuka, né? Powerlink. Do Powerlink, um ano e meio atrás, ele mostrou uma da Specialized, né? Que tava assim. E eles falavam, não sei se a Specialized usa esse termo, se foi um termo do Samuka, falava Aggressive XCO, né? Um XCO agressivo. A BMC usou um outro termo, tá colocando o four stroke LT, de long travel, né, curso longo. Uhum. Mas talvez a concepção é essa, o cara não é, eventualmente quer competir, sim, né? E, mas não tem... E que é uma bike um pouco, que também serve para brincar mais, né, alguma coisa assim nesse meio. Eu acho que ela é muito mais versátil que uma bike de enduro, sim, só que já é melhor do que uma bike de XC pro cara descer forte, né? Sim. Então se o cara quiser descer rápido, ela tem a frente um pouco mais aberta, o pneu maior também, ela vem de fábrica com, sim, pneu 2.4. Dá mais estabilidade? Dá, o cara consegue andar com uma pressão um pouco menor nele, sim, né? Então dá um pouco mais de gripe. Não tem tanta chance de cortar em pedra. Suspensão dianteira com um curso maior, então ela tem o início do curso um pouco mais macio. Né? Não tem tanta chance de bater no fundo também em saltos maiores. Então é bem preparada para descer mesmo, só que a geometria dela, por aumentar esses 2 centímetros na frente, não chega a estragar a bike para subida, entende? Uh-huh. Então é uma bike que se vira bem na subida, mas para descer ela funciona melhor do que a four stroke convencional. É. Então é o mesmo quadro, a mesma geometria, só muda o tamanho da suspensão. Então, até assim, alguém que comprar uma four stroke com a suspensão de 100 quiser trocar, ela vai ter o mesmo comportamento que essa bike. Exato. Ou ao contrário, sim, o cara já comprou com essa e depois ele tiver uma suspensão de 100 mm, quiser usar, tranquilo, ele vai manter a mesma geometria, então não tem diferença, né, entre os quadros, eles são exatamente cê desce iguais. Bem, né? Eu desço escada muito bem, a pé, né, não de bicicleta. Você desce bem, senhor? Cara, ultimamente faço qualquer coisa melhor do que subir. Não, me viro. Não, ia perguntar mais assim, se é bem nítida essa diferença do curso da suspensão. Cara, o curso e a altura da frente. Sim. Em descida íngreme, tu fica com o peso um pouco mais bem distribuído. Uhum. Né? E como eu te falei, em pedras, raízes, tu sente que ela não dá um impacto tão seco. Porque a suspensão sempre é progressiva, né? Então essa aqui, até endurecer, ela funciona um pouco mais. Eu falo isso porque eu não sou um mountain biker. Sim, um triatleta que desço um passeio e olho lá. Sim. Sabe? Então é mais para tentar passar também para as pessoas que estão entrando nesse mundo essa, sim, diferença, sim, e que talvez vá atender. E para o cara que tem mais experiência ou menos experiência, é vantagem ter uma suspensão com um curso maior ou não? Eu procuro dizer assim, ó, tudo depende da distribuição do peso do cara em cima da bike. Então, por exemplo, assim, ó, nessa bike aqui ela está com a frente um pouco mais alta, então ela abre o ângulo da frente. Uhum. Teoricamente você fica com o peso um pouco mais para trás. Isso é muito bom em descida íngreme, mas numa descida de terra, um estradão de terra que não é tão íngreme, se você não distribuir o peso direitinho na frente, atrás,
a frente fica leve e tende a escorregar. Então assim, quanto mais aberta for a frente, mais você tem que distribuir o peso para a frente para ela dar o grip. Sim. Só que ela dá o grip e você pode entrar com vontade nas curvas, aí, entende? Então você distribuindo bem o peso, funciona perfeitamente. Agora, para quem, um bom exemplo assim, ó, o cara vê o perigo, ele se assusta, estica o braço, você está jogando todo o peso para trás e a frente fica mais leve mais ainda. Mais leve aí. Isso, então, teoricamente, tem que ter um pouco mais de cuidado numa bike assim, se o cara nunca andou e a descida não for íngreme. Numa descida, descida íngreme, ele já vai perceber a diferença e a vantagem dela, entende? Sim. É. Temos freios SLX e a configuração, acho que é GX, né? O pé de vela. O pé de vela é um não seriado aí, ele não é da linha GX. Mas já é de carbono também, né? Sim. O freio SLX, a suspensão é Fox, né? Isso. Dianteira e traseira? Dianteira e traseira Fox, a trava é num botão só. É, a trava é da DT Suisse, né? Isso, uhum. Essa travinha é da DT, a trava é dupla dele. E o canote, aquele canote retrátil da BMC, né? Que já não dá pra perceber aí, mas ele é embutido no quadro. É retrátil. Não parece, mas é. É embutido dentro do quadro, né? Que é uma das... Mim, eu olhando daqui de fora, eu falo, cara, é um canote normal. Parece, cara. Né? Que massa. Parece um canote normal, mas já é retrátil. Eles e é bem leve, tá? Eles lançaram há 2 anos, né? Só que há 2 anos só vinha na XX1, na Forestoke mais top, e agora eles estão usando nas bikes mais acessíveis aí, colocaram esse canote. Esse é tecnologia deles, é desenvolvimento deles. É, só serve nessa bike também. E os parafusos também são bem tranquilos, eu estou dando a contar. Os parafusos, os cravos. É. O Henrique está te chamando. É. Mas é isso aí, ó. Tá disponível no site. Essa, a outra, para quem quiser. Uhum. Beleza, já mais algum assunto pra gente enrolar mais um pouquinho? Não sei, vamos falar do tempo, não, né? Clima. Tempo. Hoje aqui o clima tá meio louco. Essa semana vai chover, cara. Tá direitinho. Ó. Tchau, Henrique. Falou. Tchau. Valeu, galera. Correndo com o pé na mão aí.